Minha avó, ela era uma guardiã de histórias. Histórias dos nossos ancestrais, da nossa terra, dos espíritos que velavam por nós. Ela falava de um tempo antes da selva de pedra e concreto, antes do barulho da cidade abafar os sussurros do vento. Um tempo em que nossa vila vivia em harmonia com a mata. O ritmo dela era o nosso ritmo. A voz dela, um murmúrio grave, preenchia nosso pequeno barraco quando o sol se punha no horizonte. Sombras dançavam nas paredes, transformando suas palavras em figuras fantásticas. Uma história, porém, sempre me causava arrepios. Uma história de ambição, de traição, de uma maldição que se agarrava à nossa terra como a névoa da manhã. A terra lembra, ela dizia, com os olhos carregados de um saber ancestral. A história começava com a chegada de estrangeiros. Homens de pele clara e olhos que brilhavam com uma ambição desconhecida. Eles vieram em barcos enormes, sua chegada anunciada pelo revirar do rio, como uma cobra gigante despertada de seu sono. Falavam de riquezas, de ouro escondido no coração da mata. Nosso povo era cauteloso. Os anciãos, com rostos marcados pela sabedoria de gerações, alertavam para o perigo de confiar nesses forasteiros. A ganância deles, avisavam, era como um fogo violento, capaz de consumir tudo em seu caminho. Mas os estrangeiros eram persuasivos, tecendo contos de uma vida além dos limites da floresta. É sempre mais fácil acreditar numa mentira, minha avó murmurava, quando é uma mentira que queremos ouvir. Os rumores sobre o ouro se espalharam pela aldeia como uma febre. Rapazes com os olhos brilhando de ambição, ávidos para provar seu valor, foram os primeiros a sucumbir. Eles ouviam, hipnotizados, enquanto os estrangeiros falavam de cidades distantes pavimentadas com ouro, de vidas de conforto e luxo. Os anciãos suplicavam por cautela, relembrando-os do pacto sagrado que nossos ancestrais haviam feito com a floresta. Eles falavam do equilíbrio delicado que mantinha nosso mundo em harmonia, alertando que a ganância poderia destruí-lo para sempre. Mas suas palavras caíram em ouvidos moucos. O fascínio do ouro havia nublado o julgamento dos jovens, sussurrando promessas de um futuro distante do trabalho duro na roça. Os jovens são facilmente cegados, minha avó dizia, pelo brilho das falsas promessas. A vila, antes uma colcha de retalhos feita de tradições e crenças compartilhadas, começou a se desfazer. A suspeita criou raízes, envenenando os laços que nos uniam por gerações. Aqueles que davam ouvidos aos anciãos se desentendiam com os que haviam sido seduzidos pelas promessas dos estrangeiros. Discussões explodiam nos espaços comunitários, antes preenchidos por risos e pelo som ritmado dos pilões. O ar ficou denso de desconfiança, o silêncio pontuado por sussurros furiosos e olhares acusadores. Famílias foram dilaceradas, amizades antigas quebradas como panelas de barro atiradas contra pedras. Minha avó, com o coração pesado de apreensão, observava a vila que ela conhecia e amava se esfarelar ao seu redor. A ganância, ela dizia, é uma doença que consome tudo em seu caminho. Cegos pelo desejo de riqueza, os jovens guiaram os estrangeiros até o coração da floresta. Ignoraram os alertas dos anciãos, descartando-os como devaneios de velhos agarrados a crenças ultrapassadas. Eles se embrenharam mata adentro, com os corações endurecidos contra os sussurros do vento e o farfalhar das folhas que pareciam alertá-los. Encontraram o que buscavam em uma clareira banhada por uma luz sobrenatural. Uma veia de ouro,
mais rica do que jamais poderiam ter imaginado, pulsava da terra como uma artéria cortada. Era uma visão que lhes roubava o fôlego, alimentava o desejo e selava seu destino. Mas o ouro não estava desprotegido. Uma onça pintada, com pelagem da cor de ouro polido, emergiu das sombras, seus olhos ardendo com fúria ancestral. A floresta, minha avó sussurrava, sempre cobra um preço. A onça, dizem, não era uma criatura comum. Era o Iaguareté, o guardião da floresta, um espírito que personificava a força e a fúria da própria selva. Enfurecido pela ganância dos homens e pela violação do pacto sagrado, o Iaguareté libertou sua ira. Um rugido aterrador ecoou pela clareira, sacudindo os alicerces da terra. O chão se abriu, engolindo o ouro e aqueles que ousaram cobiçá-lo. A terra tremeu, as árvores balançaram e o ar crepitou com uma energia sinistra. Quando a poeira baixou e o silêncio novamente tomou conta da floresta, apenas um dos jovens restava. Ele cambaleou de volta para a vila, com os olhos arregalados de terror, as roupas rasgadas, a pele arranhada e sangrando. Ele carregava a marca da onça, minha avó diria, uma lembrança constante de sua transgressão. O relato do sobrevivente espalhou um calafrio pela vila. Os anciãos, com os rostos marcados pela dor e resignação, confirmaram o que sempre souberam. A maldição do Iaguareté havia se abatido sobre eles. A floresta, antes fonte de vida e sustento, tornou-se hostil. As chuvas se tornaram escassas. As plantações murcharam e morreram, e os animais que antes os alimentavam desapareceram nas profundezas da mata. Doenças se alastraram pela vila, ceifando vidas de jovens e velhos. Os moradores, com seus sonhos de riqueza desfeitos, foram deixados para enfrentar as consequências de seus atos. O peso da ganância pairava no ar, uma lembrança sufocante da traição. Os espíritos não são facilmente apaziguados, minha avó dizia, e a terra jamais esquece. Gerações se passaram, cada uma carregando o fardo da maldição. A vila, antes uma comunidade próspera, se reduziu a um punhado de almas agarradas à beira de uma floresta moribunda. A lembrança do Iaguareté e da ganância que desencadeou sua fúria pairava sobre eles. Uma história de advertência sussurrada de pai para filho. Eu cresci ouvindo essas histórias, a cadência da voz da minha avó se entrelaçando à fibra do meu ser. Aprendi a respeitar o poder da floresta, a temer as consequências da ganância e a honrar o delicado equilíbrio que sustentava nosso mundo. Mas a cidade grande, com seu fascínio de oportunidades e escape, me chamava. Como tantos antes de mim, deixei a vila para trás, em busca de uma vida diferente, livre da sombra da maldição. Lembre-se de quem você é, minha avó sussurrou, e de onde você veio. A cidade pode tentar te prender, mas a floresta sempre será parte de você. Agora, anos depois, sentado em meu pequeno apartamento, com o barulho da cidade grande como um zumbido constante do lado de fora da minha janela, não consigo deixar de sentir a verdade em suas palavras. A maldição, ao que parece, não está confinada aos limites físicos da floresta. Ela me segue, um sussurro no vento, uma sombra em minha visão periférica, uma lembrança constante das escolhas feitas por aqueles que vieram antes de mim e o preço que continuamos a pagar por sua ganância. Vejo isso nos rostos dos despossuídos, na infraestrutura decadente de uma cidade que explode em suas costuras,
na busca incessante por riqueza que consome tantas vidas. O legado do Yaguareté vive, uma história de advertência para um mundo à beira do precipício. Estamos todos conectados, minha avó me lembra, a terra, uns aos outros, as escolhas que fazemos e as consequências de nossas ações, como ondas em um lago, continuam a se espalhar muito depois que partimos.